Na Ótica Olhos de Minas é assim. Você sai enxergando melhor e fica mais elegante. As melhores lentes e armações lindas e resistentes que combinam com seu estilo. Vem pra cá e confira nossas novidades. WhatsApp 33-3421-5639. Em Peçanha, Praça Doutor Antônio da Cunha Pereira, número 12 Centro. Óticas Olhos de Minas, cuidando da sua visão com... Olá, boa tarde. Obrigada pela sua conexão, obrigada pela sua companhia. Jornal Voz de Minas, mais uma vez aqui, trazendo informações e notícias para vocês. Obrigada por você estar conosco. Mande sua mensagem, mande o seu recadinho, porque daqui a pouco eu quero ler tudo, ok, pessoal? Terça-feira hoje, 10 de janeiro de 2023. É isso mesmo, o tempo tá voando, né, gente? E nós estamos aqui
trazendo aqui informações e notícias para vocês, ok? Sempre o nosso programa é no oferecimento de Óticas Visual. Alô, Eire. Alô, Jonas, perdão. A Óticas Visual, Jonas e Josiane, um abraço para vocês. Também Drogaria Azevedo, a Kelly, o Walter, sempre aí com um excelente atendimento. Temos também a TNT Net. Sinal está bacana, legal? TNT Net é a internet aqui que nós utilizamos no Jornal Voz de Minas para fazer essa transmissão bacana, hein, pessoal? Luciana, Anderson, um abraço para vocês. Também nós temos a Ótica São João. Eire, um abraço para o Eire, que também é um grande parceiro do jornal. Nós temos também, pessoal, a Óticas Olhos de Minas. Sim, a Josiane e o Amós, também parceiros do jornal. Um abraço para vocês. Temos também o Lava Jato do Pezão. Quer o seu carro limpinho, cheiroso? Lava Jato do Pezão. Um abraço para você aí, Pezão. E nós temos a Drogaria Mega Popular. Onde fica a Drogaria Mega Popular? Lá em Virgolândia. Alô, João Horta, um abraço para você. Drogaria Mega Popular, sempre aí com o menor preço, ok? Bom, gente, nós temos aqui algumas notícias de chuvas, nós temos notícias policiais aqui e nós vamos começar aqui, deixe-me ver, com a notícia quentíssima deste jovem que esfaqueou um outro jovem por não gostar de trabalho de terreiro no Alto do Paranaíba. O que é isso? Eu vou contar para vocês. Pode pôr a imagem aí. Um homem de 26 anos, ele foi preso após esfaquear um jovem de 18 anos por ter ficado insatisfeito com a resposta de um trabalho que ele pediu para a vítima em um terreiro de Umbanda, em Patrocínio, no Alto Paranaíba. Que isso aí, gente, aconteceu ontem. De acordo com a PM, durante uma sessão no bairro Enéas, o suspeito solicitou um trabalho para a vítima. Ele não gostou da resposta e começou a discussão. O jovem deixou o local, pegou uma faca e, ao encontrar a vítima, pessoal, deu facadas no braço e abdômen dela. Depois ele fugiu a pé. A polícia, então, conseguiu prendê-lo pela manhã e a ocorrência foi repassada à Polícia Civil para maiores investigações. Este autor aí das facadas foi encontrado e preso em casa e foi reconhecido por testemunhas, viu? O crime ocorreu por volta da meia-noite e ele foi preso pela manhã, na manhã desta terça-feira. Meu Deus, se essa onda pega, hein? Como diz o Reginaldo. Já pensou? Esfaquear alguém porque não gostou da resposta que a vítima deu sobre um trabalho de terreiro de Umbanda. Mas aí já está presa, a polícia militar aí trabalhando, né? E mostrando aí realmente agilidade neste caso. E também a polícia militar, gente, de Sabinópolis, apreendeu drogas, sim. Sabinópolis, aqui região, né? Apreendeu drogas, simulacro de arma de fogo e prendeu foragido da justiça e autores por tráfico ilícito de drogas. Olha só, muita coisa, hein, pessoal? Policiais militares de Sabinópolis, do 65º Batalhão, realizaram operação policial no bairro Monsenhor Amantino, onde, após denúncias, pode pôr imagem do que foi encontrado com esses autores. Após denúncias, abordaram 3 indivíduos e, após buscas pessoais e diligências, conseguiram apreender uma bolsa contendo em seu interior 13 pinos de cocaína, 9 pedras de crack, uma bucha de maconha e um cigarro de maconha. Estes materiais seriam traficados naquele local. E, ainda durante as diligências, a Polícia Militar identificou que o autor CDSL possui registros diversos de prisões por crimes contra tráfico de drogas, homicídio e porte ilegal de arma de fogo, sendo que os militares constataram que ele encontrava-se
na condição de foragido da justiça, possuindo 2 mandados de prisão em aberto. Durante as buscas, os militares ainda localizaram, pessoal, um simulacro de arma de fogo semelhante a uma pistola que estava de posse de RDS. O envolvido DBC também possui diversas passagens pela polícia como tentativa de homicídio e associação para o tráfico. Além de prisão do foragido da justiça, os autores pelos crimes de tráfico de drogas e associação para o tráfico foram conduzidos até a delegacia de plantão em Guanhães, juntamente com este material apreendido. Olha só, pinos de cocaína, simulacro de arma de fogo, dinheiro, enfim, muita droga, viu, gente? Todos aí foram encaminhados. E nós temos também o vídeo. Pode voltar para a minha imagem? Olha só, mostra o vídeo aí. Olha só, gente, além desse material aí, nós temos o vídeo da polícia falando sobre essa operação. Saudações à população de Sabinópolis. Hoje, 4 de janeiro de 2023, iniciando-se o ano, a gente te traz boas notícias. É a Polícia Militar, tá sem o som, hein? Polícia Militar falando sobre esta operação. Não deu aí, né? Falando sobre essa operação e, olha só, falando o que eu já resumi aqui, né, através do boletim de ocorrência, essas pessoas estão presas e a Polícia Militar, olha-se o vídeo, o outro vídeo da Polícia Militar, a Polícia Militar trabalhando aí, pode tirar, por favor, volta para mim, a Polícia Militar trabalhando muito, gente. Então, se você não quer ser pego aí pela polícia por delitos, por fazer algo errado, fique num bom caminho, né, gente? O cidadão de bem, ele não tem nada a temer, ok? Olha se dá certo aí o vídeo que tem alguns dados da PM, da Polícia Militar, sobre as operações, sobre algumas ações da PM. It's my Tá sem áudio ali, não tem como, mas ao vivo é assim mesmo. Pode voltar para mim, volta aí a imagem. Gente, é a Polícia Militar trabalhando, isso ali são alguns dados que a PM passou pra gente. Amanhã eu mostro esse vídeo aí, porque hoje ali não deu certo, o áudio não conseguiu aparecer, mas é a PM trabalhando, então seja um cidadão de bem para que você fique tranquilo, né, e não tenha aí dor de cabeça. Porque a PM, ela trabalha muito, gente. Trabalha demais. Tem mensagem? Deixe-me só ver aqui se tem algumas mensagens, porque eu quero ler. Oba! Todo mundo aqui ligadinho. Obrigada aí pela sua conexão. Vai deixando a sua mensagem, porque daqui a pouquinho eu quero ler, tá bom? Bom, gente, vamos aqui continuando as notícias policiais, porque daqui a pouco eu vou falar sobre a chuva. Chuva em Minas Gerais que está intensa e realmente aí causando alguns estragos, infelizmente. Esta aqui, gente, notícia, olha só como são as coisas. A pessoa sabe que tem ali toda uma rotina de segurança, mas mesmo assim acha que pode arriscar, né? Uma mulher escondeu drogas nas partes íntimas para entrar em uma penitenciária. Isso aconteceu em Governador Valadares, pessoal. Pode mostrar aí a droga que estava com ela. A Polícia Penal flagrou, na manhã de domingo, uma mulher tentando entrar na penitenciária de Governador Valadares com drogas escondidas nas partes íntimas. A mulher foi presa. E, de acordo com a polícia, ela estaria indo visitar um dos detentos da penitenciária. Desse modo, no momento em que a suspeita passou
por uma das etapas de segurança, o equipamento detectou, segundo a polícia, um objeto localizado nas partes íntimas dela. Na ocasião, pessoal, a equipe conta que impediu a entrada da então visitante. No entanto, a polícia afirma que monitorou os instantes seguintes da mulher. Sendo assim, ao conferir pelas câmeras de vigilância, a equipe relatou ter visto o exato momento em que a mulher sai do banheiro e parece colocar um objeto semelhante à droga dentro da bolsa dela. Na sequência, a polícia abordou a mulher e dentro da bolsa encontrou uma porção de maconha e a mulher foi presa e a droga apreendida. Volta a imagem para mim. Olha aí a droga, gente. E pode voltar a imagem para mim. Olha só que coragem, hein? Aí a mulher entrou. Não, vou entrar, vou levar essa droga. Mas ela sabe, gente, que toda visita aí, né, em presídio ou na cadeia, onde a pessoa está lá detida, enfim, as pessoas que vão fazer visitas, elas são revistadas. Tem essa norma de segurança que não falha, gente. Então, não adianta arriscar, ok? A mulher fez o quê? Foi presa, porque foi detectada aí esta droga e, infelizmente, aí, olha, não deu certo, hein? Aliás, felizmente para a gente, né? Porque é droga a menos aí para circular, ok, pessoal? Parabéns aí à Polícia Militar, que vem sempre fazendo aí trabalhos intensos, trabalhos com resultados positivos, né? A Polícia Militar sempre trazendo aí resultados bacanas demais, tá bom? Bom, vamos ver aqui, deixe-me ver se tem alguma mensagem que eu possa ir adiantando. Vamos lá, vamos. Deixe-me ver se tem alguma mensagem. Tem muitas mensagens. Melhor falar sobre o Rio Doce agora, né, gente? Vou falar sobre o Rio Doce, depois eu leio as mensagens, tá? É bom que dá tempo de você mandar, se você ainda não mandou. Obrigada, muitas mensagens aqui. Nós vamos ler. Bom, Rio Doce aumenta aí o nível. Segundo a SAAI, ontem à tarde, o nível do Rio Doce, ele aumentou para 3,40 metros, gente. É muita coisa. Mostra uma foto aí, por favor, lá do Rio Doce. Olha só a situação, como está aí essa questão do Rio Doce, pessoal. Tá muito, muito cheio o rio. E, infelizmente, a previsão é de muita chuva, tá? Previsão é de muita chuva ainda aqui no Vale do Rio Doce, em Minas Gerais. E os estragos realmente estão sendo grandes, tá bom? Não tem saída, né, gente? Tem que fazer o quê? Prevenir e procurar ficar aí realmente atento, porque em Governador Valadares, muitos bairros já estão aí, infelizmente, as ruas cobertas pela água do rio. E o nível do Rio Doce em Governador Valadares, ele continua subindo. A água, pessoal, já invade ruas e casas nos bairros ribeirinhos, como Ilha dos Araújos, São Pedro, São Tarcísio, São Paulo e Santa Rita. E no momento, atualmente, gente, há cerca de 60 pessoas desabrigadas na cidade de Governador Valadares. A Defesa Civil informou que em função do retorno da chuva, não há previsão de estabilidade no nível do rio. Pode voltar para a minha imagem. Então significa o quê? O nível sempre pode estar ali aumentando, viu, gente? Infelizmente, essa é a realidade dura, né? Como diz o ditado popular, nua e crua, da cidade de Governador Valadares. Muita chuva na região, muita chuva na cidade. E o rio, ó, elevando aí a água e alagando as ruas de muitos bairros, ok? E por falar em chuva, nós temos o quê? Deslizamento de terra que aconteceu no Barreiro, em Belo Horizonte.
Pode mostrar a foto? Esse deslizamento de terra, ele fez parte de uma casa que desmoronou no bairro Vila Semig. Olha só que impressionante a foto, gente. Realmente atingindo aí em cheio, né, os três carros na Vila Semig, no Barreiro. Isso aconteceu na noite de ontem, viu, gente? O desmoronamento acabou soterrando três carros e ninguém se feriu. Segundo a Defesa Civil de BH, apesar de o imóvel ter sido atingido, apenas parcialmente a área foi isolada preventivamente por riscos de novos desabamentos. Prevenção, né, pessoal? Três pessoas foram encaminhadas para a casa de parentes e, em decorrência das constantes chuvas na capital, o órgão renovou o alerta de risco geológico até a próxima quinta-feira, dia 12, até depois de amanhã, viu, gente? E a Defesa Civil, prestem atenção, a Defesa Civil, ela pede que a população fique atenta a trincas nas paredes, água empoçada no quintal, portas e janelas emperradas, rachaduras no solo, água minando na base do barranco e inclinação de postes ou árvores, muros e paredes estofados e estalos. Gente, infelizmente, pode voltar para mim, por favor. A chuva em Minas Gerais, no geral, no Brasil todo, mas em Minas, realmente está sendo muito intensa. E a previsão é que ainda essa semana caia muita chuva, gente. Nós vimos ontem Muriaé, Cataguases. Muriaé tem um rio, né, que passa no meio da cidade. Ele corta a cidade, né, que fala. E Muriaé, nós estivemos lá semana passada. Essa semana, graças a Deus que foi semana passada, porque se fosse esta semana, nós não íamos conseguir retornar, porque já tem também parte aí de MGs que já estão interditadas, viu, pessoal? Então, muita atenção aí, Muriaé, Cataguases. Se você estiver precisando ir por essa região, não saia de casa, não vá para essa localidade, porque já tem muitas MGs que estão realmente interditadas, ok? E o rio Muriaé também ontem alagou aí a cidade, muitas ruas, e causando também, né, gente, muito prejuízo, muitos eletrodomésticos, muita coisa que a pessoa tem em casa estraga, né? Mas fazer o quê, né? Ficarmos atentos, porque a chuva... Vou mensagem daqui a pouquinho, tá? Porque a chuva está aí, nós precisamos dela, né, também. E não podemos reclamar, porque estava aí muita seca, né, pessoal? E a chuva agora chegou, e chegou com força, chegou com intensidade, não é mesmo? Vamos ver, gente, e a gente tem que ter cuidado. Vamos lá agora, quem está ligadinho, é hora de quê? Mensagem! Deixe-me ver aqui, eu vou ler aqui as mensagens para vocês. Bárbara Miguel é a primeira que está aqui ligadinha conosco. Alô, Bárbara, um abraço para você. Ela falou: olá, bom dia, gostaria de encontrar os familiares do meu pai, Irênio Ferreira Soares, Dalva Ferreira Soares e suas irmãs Dalva e Terezinha, natural de Malacacheta, bairros Boa Sorte. Tenho poucas informações. Não os vejo há mais de 30 anos. Ô, Bárbara, meu Deus, Jornal Voz de Minas está aqui. Vamos ver o que a gente pode fazer, hein, Bárbara? Vamos tentar entrar em contato com você, tá bom? Assim que terminar o jornal, para colhermos mais alguma informação, pegar o número de telefone, né, de contato, enfim, vamos fazer o possível, tá bom? 30 anos, gente, é muita coisa, né? Também quem está ligadinha aqui é a Lúcia das Dores. Alô, Lúcia, um abraço para a Lúcia. A Lúcia falou boa tarde para vocês. A Lúcia estava sumida, engano meu. Hã? A Lúcia sempre deixa aí umas flores virtuais, lindas. Obrigada, Lúcia. Um abraço para você. Maria das Dores Amorim, um abraço para ela. Ela falou: boa tarde, Maria de São Mateus. Ótimo trabalho para vocês. Ô, Maria, que legal. Área Rural São Mateus aqui em Peçanha, assim como várias outras localidades aí da área rural,
sempre ligadinhas no Jornal Voz de Minas. Um beijo para vocês. A área rural de Peçanha, que é imensa, gente. Mas as pessoas sempre conectadas aqui, né? É, também Margarida Maria está ligadinha. Margarida falou boa tarde a todos de Peçanha e região. Obrigada, Margarida. Um abraço. Divino Romilda também está ligadinho. Ele falou boa tarde, ótima terça-feira a todos. Obrigada ao Divino Romildo. Romilda, Robson Xavier, o Robson falou boa tarde, alô Robson, um abraço para você, sempre ligadinho aqui. Nossa querida amiga Leide Flauzina, alô Leide, ela falou boa tarde Edna, um abraço para você também, viu Leide, obrigada por todos os dias estar aqui conosco. Ah, deixe-me ver aqui, muitas mensagens. Eneida Seara, Eneida falou, oi Edna, amo vocês. Ô, Eneida, que gostoso, hein? Que carinho bacana. Nós também te amamos, é recíproco. Agradecemos aqui a todos vocês que sempre estão conosco. Porque é o que a gente fala, né, gente? O Jornal Voz de Minas, ele só existe porque tem você aí do outro lado. Porque vocês participam conosco. Olha só quantas mensagens todos os dias nós lemos aqui, a cada dia. Nós conseguimos aí aumentar o número de pessoas, o número de telespectadores, enfim. Muito legal, muito bacana e só gratidão a cada um, tá bom? Também a Sônia Maria Vieira. Alô, Soninha! Ela falou, boa tarde, Edna. Ótima tarde. A Soninha, que mora lá no Córrego Estiva. Soninha, um beijo para você e toda a sua família, o Branco, seus filhos. Olha, a Soninha lá no Córrego da Estiva. Fala pra gente aí se tá chovendo, Soninha. Aqui em Peçanha, chove, para. Já deu um solzinho, como diz a minha avó, né? Aquele solzinho branco. Mas agora começou a chover de novo e as nuvens estão escuras. Porque, na verdade, a previsão é de muita chuva, né, gente? Também, o Soninha, fala aí pra gente como está o tempo aí na Estiva, tá bom? Milton Conrado está ligadinho, falando boa tarde, amigos. Milton, um abraço para você. Obrigada aí pela conexão, tá bom? E também nós temos aqui, deixe-me ver. São várias pessoas, gente, às vezes não dá tempo de ler tudo. Raimunda Tadeu está ligadinha conosco. Elisete Silva Costa, um abraço para Elisete, para minha mãe Otacília. Mãe, amo a senhora demais, amo todos vocês, Elisete, meu irmão Sebastião, minha cunhada Marli, sempre ligadinhos em Goiânia. Obrigada a todos vocês que estão sempre aqui conosco, tá bom? Bom, Jornal Voz de Minas, Silma Gomes, Silma também está ligadinha, um abraço para a Silma, ela está dando boa tarde, obrigada pela conexão de todos vocês. E você, gosta do Jornal Voz de Minas? Hã? É legal? Gosta das informações, das notícias? Então, seja também um seguidor. Pessoal, o Jornal Voz de Minas, o ano passado, o ano de 2022, teve um alcance de mais de 1 milhão e 300 mil pessoas. Sim, então nós queremos transformar esta quantidade de alcance em seguidores. Seja então um seguidor do Jornal Voz de Minas, entre aí em nossas plataformas digitais, Instagram, Facebook, YouTube. E, ó, é só clicar lá e se inscrever e seja um seguidor, porque nós precisamos de vocês, tá bom? Um beijo, ó. Deixe-me ver que chegou mais mensagem. Deixe-me ver aqui. É o Dailton Almeida. Ele falou, boa tarde a todos do Jornal Voz de Minas. Ô, Dailton, um abraço para você. Muito obrigada por sempre estar aqui ligadinho, por deixar mensagem. Enfim, gratidão a cada um. Acabou aí? Tudo certinho? Sim. Então, o que é isso? Deixe-me ver. Deixa eu ver aqui. Notícia que chegou quentinha. Vamos ver se dá para falar. São as funções do Centro de Zoonoses. Amanhã a gente traz esse cartaz, né, Reginaldo? E Jennifer, esse funções do Centro de Controle de Zoonoses de Peçanha. Por quê, gente? Para que serve um Centro de Zoonoses? Nós vamos explicar amanhã. Então aqui, olha, chegou agora aqui pra gente.
tem um telefone de informações e nós vamos trazer tudo para vocês. Essa que é mais uma ação aí da Prefeitura Municipal de Peçanha. Um grande abraço ao prefeito Fabrício Varenga, à vice-prefeita Aline França, aí fazendo ações bacanas e importantes para a cidade de Peçanha. E a implantação do Centro de Zoonoses foi de extrema importância para o município. Amanhã nós vamos ver que ações são essas, que funções tem o Centro de Zoonoses aqui no município, tá bom? Então, é só isso por hoje. Até amanhã. Um beijo para cada um. Fica com Deus. Um cheiro.